Fala aí galera, beleza? Marquinho na área, projeto da Fiorino. A Export tá. A Vânia fica doida que eu fui no shopping dos carros. Vai ter que me controlar lá, velho. As mulheradas, quando vai no shopping, quer gastar com sapato, com tudo. Eu quero gastar com peça. Isso aqui é do projeto da Fiorino. Vocês vão ver aí que vai ficar top. Deixa o like, se inscreve aí no canal, pessoal. Ó, bacana, eu agradecer, né? Não, só pedir. Bastante gente se inscrevendo no canal aí. Deus abençoe a todos, tá? Não custa nada, é de graça, né? Clica aí, ó, se inscreve, deixa o like. Se quiser fazer um comentário, eu terei o maior prazer em responder. Respondo todo mundo, tá bom? Deus abençoe.